A comissão especial criada pela Câmara para acompanhar as ações relacionadas ao Covid-19 em Sorocaba realizou uma nova visita na Arena Multiuso, onde a Prefeitura está fazendo a montagem de um hospital de campanha para atender pacientes infectados com o novo coronavírus. Na atividade, estiveram presentes os vereadores Hudson Pessini, Renan Santos e Pastor Apolo, acompanhados de técnicos da Secretaria Municipal da Saúde. Hudson Pessini, que é relator da comissão, fez um balanço do acompanhamento das obras na arena após a terceira visita ao local. Primeira visita nós viemos aqui e esse local estava passando por uma manutenção no telhado, sendo retiradas as goteiras, a troca da iluminação e também o impedimento da entrada de pássaros. São situações que para um evento esportivo não tem problema nenhum, mas para um momento novo que esse espaço vem passando, isso é altamente prejudicial. Imagina atender pessoas no ambiente hospitalar com pássaros aqui dentro, ou uma iluminação deficitária ou com goteira. Na nossa segunda visita, estavam retirando o piso da quadra, aquele piso de madeira que fazia parte aqui, quem conhece a Arena Multiuso, quem frequenta aqui, vê jogos aqui, sabe que é um piso de madeira. Esse piso tem sido retirado e começou a ser colocado esse novo piso, é um piso que foi colado aqui em cima do concreto, é um piso com características hospitalares, de fácil higienização, antiderrapante. E já no dia seguinte ia começar a manutenção já de outros espaços para poder receber essa estrutura que a gente está vendo aqui agora. O vereador Renan Santos ficou satisfeito com o andamento da montagem do hospital, mas torce para que a estrutura não precise ser utilizada pela população. É fundamental que o Legislativo fiscalize de perto as ações do Executivo. Isso é um hospital de campanha, nós esperamos que não seja utilizado, né? Ainda nós estamos em abril, um mês que a epidemia, a pandemia ainda, nós estamos pesquisando, estudando ainda sobre a pandemia e o seu comportamento. Estou muito feliz aqui com a agilidade do Executivo, o Executivo agiu prontamente. Nós viemos aqui em loco. A comissão, a Câmara Municipal, que está sempre antenada com os problemas do povo. É bem estruturado, uma estrutura aqui que pode atender 90 pacientes confortavelmente, 5 leitos de UTI, caso algum caso grave aqui, tenha evolução para algum caso grave. E também no ápice, no pior das hipóteses, pode chegar até 180 leitos. Para o vereador Pastor Apolo, ver a Arena Sorocaba transformada em hospital é um alerta para toda a população. Ao chegar aqui, nós estamos observando, o serviço realmente está muito bem efetuado. Os quartos, né, são 78 quartos para média complexidade. Se porventura dessa média complexidade entrar numa alta complexidade, tem seis leitos já preparados para atender como UTI, e a gente não gostaria que a arena fosse utilizada para um hospital de campanha. Mas como nós não estamos tendo opção e outros estados estão fazendo a mesma coisa, nós também fizemos isso. Então a prefeitura está de parabéns por agilizar e eu creio que até o final dessa semana agora os leitos já estarão aqui, né, nos quartos, para que a hora que precisar a gente vai estar utilizando. A prefeita Jaqueline Coutinho explicou a necessidade do hospital de campanha para desafogar o sistema de saúde do município e disse que faltam poucos detalhes para a conclusão da estrutura. A prefeita afirmou que o funcionamento do hospital vai depender da necessidade de alocação de pacientes e reforçou a orientação de isolamento social da população para conter o avanço da pandemia. Ainda faltam 2 ou 3 departamentos que ficará a critério da empresa ou da operacionalização que será feita com relação aos médicos, enfermeiros, auxiliares de enfermagem, técnicos. Então, a par da estrutura, que é essa que vocês viram, que ainda falta um ou outro ajuste, vai depender, seja a empresa ou seja o nosso próprio RH, que venha a fazer a operacionalização da área de saúde do hospital de campanha.